mestre Neném, o que que você vai fazer agora? Conta a gente nós. Vai, eu vou retalhar a carne de porco, que é para pôr ela para secar, para mostrar como que a gente fazia na Bahia. Porque na Bahia não tinha geladeira, antigamente não tinha geladeira. Agora tem, mas eu vou estar mostrando como é que come esse toicinho aqui, é seco do sol. Tá. Peraí, mas você fazia isso só com toicinho ou fazia... Não, a gente faz com outras carnes. Qualquer carne pode qualquer fazer. Carne, é. Carne de vaca também? Carne de vaca também. Tá. Deixa eu... Então nós vamos mostrar como é que faz pra conservar a carne sem geladeira. Sem geladeira, é. Beleza. Eu vou preparar o sal. Que é isso aí, Alessandrina? É sal e alho. Sal com alho? É. Mas você que fez ou comprou? Eu fiz. Mas lá vocês temperavam com alho com também? Com alho também. É porque o alho não deixa estragar. Vocês batiam no pilão isso aí? Batia não. No pilão ou no moinho. Moinho de, é. Daquele de carne? Aham. Uhum. Só que ele vai ficar salgado. Sim, a carne é pra ficar bem salgada, né? É bem salgado. Porque é isso que conserva, né? É. Então tá, então você vai usar os mesmos temperos que você usava lá. Só pimenta do reino. Bastante pimenta do reino, ó. Bastante mesmo. Que é pra não dar aqueles bichinhos. Ó. Aí mistura com a mão. É, mistura com a mão. E aqui que a gente coisa. Agora aqui não lava. Não lava a carne. Não lava a carne. Ó. Aqui a gente vai cortar ela assim. Ah, você vai fazer uns talhos pra ela, o sal vai entrar. Assim. Que depois a gente chama disso aqui de torresmo. Você chama de torresmo? É. Antes de fazer mesmo? É, depois que tá pronto. Ele fica sequinho aqui e fica durinho, ó. E aqui você põe eles assim no sol pra secar. Sim, mas eu falo assim, antes de esquentar e fritar. E fritar, né? Chama de toicinho. Toicinho. É. E depois que fritou é torresmo. É torresmo. Ah, mas aqui também é o mesmo nome, ó. Aí você deixa só seguro pelo couro, só né? Só seguro pelo couro, aí, ó. É. E daí, ó, ele colocava assim pra secar e fica assim, ó. Com esse lado pra fora. É, com esse lado pra fora. Aí vocês botavam pendurado nos fios, é isso? É, pendurado nos fios. E depois de seco, pendura no pau, que eu posso depois pôr um pau ali. No fumeiro, em cima do fogão de lenha. Mas a gente pode botar amanhã. Lá embaixo, né? Amanhã a gente vai fazer comida na lenha. É. E aí quando você vai preparar essa carne, você tem que dessalgar ela, né? Tem que salgar. Não, deixar... não, assim, vamos supor que você vai usar ela na comida. Você vai cozinhar ela. Eu lavo e deixava assim mesmo. Só que o feijão, eu costumo sequinho aqui, eu coloco pra cozinhar dentro do feijão. Aí, ó, eu não lavava e não tirava o sal. Daí deixa o feijão sem sal. Ah, tá. Então quando você vai usar isso pra botar na comida, você não coloca sal na comida. Não coloca sal na comida. Tá. E pra fritar, se ele tiver sequinho, limpinho, frita assim mesmo. O sal sai lá, na gordura. Sai na gordura? Sai, sai. Sai. É. Será que eu acredito nisso? Acredito. Sei não. Ó, eu vou dar pra você fritar lá, pra você comer. Tá, tá bom. Vou dar um pedaço pra Adriana fazer. Pois é. Pra você comer frito. A gente lá, a gente comprava, a gente matava, porque a gente criava muito porco. Então a gente salgava um porco todo, assim, ó. Tudo desse jeito? Tudo desse jeito. Mas vocês não guardavam dentro de uma lata também, com a gordura? Lá na Bahia, não. Não? Não. Lá... Aqui em Minas que tem essa. Que tem essa onda. É, mas lá não guardava assim, não. Ok. Lá enrolava... Colocava assim e que tinha um saco de pano que a gente colocava dentro para não a mosca não sentar. Ah, vocês botavam dentro um saco de pano. É, aqui, ó. Aí você passa em cada pedacinho. Em cada pedacinho o sal. E isso de hoje para amanhã você deixa aí dentro? De hoje para amanhã deixa aqui dentro. E amanhã você bota no sol para secar? E amanhã põe no sol. Mas não precisa pôr na geladeira, porque lá não tinha geladeira. Sim, é um jeito de conservar sem geladeira. É um jeito de conservar sem geladeira. Isso é muito gostoso quando vai comer essa carne. Legal, gostei disso aí, viu, Alexandrina? Aí depois eu vou estar trazendo o ferro para mostrar, passar roupa no ferro. Tá. Então, aí amanhã a gente mostra colocando no varal. Aham, uhum, é. E depois a gente, outro dia, a gente pode preparar um feijão ou um torresmo com isso. Um torresmo com isso aqui, é. Para ver se, não, se nossa, sai o sal se mesmo. Sai, sai. É uma delícia isso aqui. Depois a gente vai comer o feijão com isso aqui. Tá, mas então aí vai ter... Aí passa aqui assim, ó. Passa em tudo. Passa em tudo, ó.
bastante sal, ó. Tem que ser muito sal, né? É. Se tiver ferida na mão, vai arder, gente. Vai. Às vezes eu tava com os dedinhos tudo cortado, mas não tinha... Tinha que fazer. Tinha que fazer. Mas você fazia na Dona Sinhá ou na sua casa? Como que não, era? Na Dona Sinhá tinha geladeira. Tinha geladeira, né? A bujão. A gás. A gás, é. Uhum. E aí, era na minha casa, na casa da minha mãe. Quando eu ia, às vezes eu ia lá passear um pouquinho, ela tava lá fazendo. Tava lá fazendo. E depois que eu vim embora, em casa mesmo, na minha casa, quando era menina pequena, na eu Bahia, fazia né? assim. Na é, Bahia. Lá em Salgada, porque não tinha geladeira. Uhum. A gente matava um carneiro e a avó das meninas retalhava e fazia tudo assim com sal. Entendi. Entendeu, Chico? Mas isso aqui é muito gostoso. Faço em casa, vocês vão adorar. Se o sol estiver quente, ainda melhor é. Você sabe que eu já vi porco vendendo assim na feira? Pra fazer feijoada usa isso? Usa. É os pedaços salgados, é. É, é. Porque aí não precisa guardar na geladeira. Não, não precisa. Aí, amor, quando não tem geladeira... Quando não tem geladeira, não fica sem comer carne. Faz isso aqui, ó. Salga bem. Salga bem. E aqui conserva. Ele fica sequinho, gostoso. Às vezes, ele fica um rançosozinho. Mas aquele rançosozinho é uma delícia. Ah, é? Você gosta? Eu gosto. É igual rançoso da manteiga, eu gosto também. Eu gosto. O Chico gosta, vocês, eu não gosto não. Mas o Chico gosta. Esse ai, dia eu gosto. Tava rançoso, eu comprei outro, ele chegou da roça, falou, ah, pode deixar que eu gosto. Nossa, aí eu gosto. Eu gosto do rançoso. Isso aqui é rançoso. Aí põe no sol. Aí põe no sol pra secar. Que lá é muito sol. Que lá é muito sol e muito quente. Aí secava que ficava durinho, durinho. Fica duro, né? É, fica durinho, durinho mesmo. E você Oi, fala, Virginia. Às vezes até ele fica amarelo, mas se ele fica amarelo, tá gostoso. Tá bom também. Muito gostoso, é. Aí colocava assim na cozinha, o povo chegava pra não ficar vendo, a gente colocava um pano em cima. Pra não ficar vendo? Não, pra assim não ficar, a visita não ficar vendo a carne. Ah, é? Eu pensei que era pra mosca não sentar. E também pra mosca não sentar. A visita não pedir. E a visita gente, não pedir. Na Bahia, a gente colocava uma soia, porque aqui não tem. A gente colocava uma soia de Velândia. O que é Velândia? Velândia é uma planta que tem pra não... Ela, a gente enche assim depois de Velândia que a mosca não senta. Mas é, dentro do saco? Não, em cima. Assim, em cima? Da, assim, numa ponta. Eu queria saber que Velândia que é esse, ah, hein? Só na Bahia que tem. É? É, só lá em Nova Soura, em Salgadalha que tem esse Velândia? Velândia, é. Eu já ouvi uma que chama velame do campo, velame, pode então, ser a mesma. Gente, é, pode ser a mesma, mas a gente que chama que jeito velândia. Que é a folha dela? Me fala. Ela é uma compridinha assim. Pequenininha assim? É, que a, não, pequenininha assim, ela é meia compridinha assim. Que aquilo ali, aquela folha ali, o pai das meninas torrava ela pra pôr no fumo, que chama tabaco, pra cheirar aquele pozinho ali. Cheirava o tabaco com velange? Com velange, que é bom pra dor de cabeça. Ah, velange. Era gostoso? Muito gostoso. Era bom? É, é. Como é que é legal? É pendurado assim, né? Uhum, no é, pau. É, pendura assim no pau. Vai, pendura aí, você põe o pau. Não, mas deixa eu passar um pano nesse pau, porque esse pau aqui é o cabo da vaca. Ah, mas é. Não, mas peraí. Vai cozinhar essa carne. Ô Valdomiro, isso aí tinha na sua roça lá? Claro que tinha. Carne salgada não, assim? Não tinha geladeira. Não tinha, não, né? Mas botava em cima. Mas é porque na roça. Botava no fumeiro. Olha lá, bota lá. Porque... É, assim. Olha lá, ó. Em cima aqui do fogão a gente de tá lenha. Na Bahia, gente. Em cima olha, do fogão gente, de lenha. Aqui tá na Bahia, que saudade da Bahia. Aí colocava, aí colocava um fio de arame aqui. Então, e um fio de arame amarrava, aqui. Mas, ô, Valdomiro, o que eu quero saber é se a sua carne era salgada assim. Era? Vocês salgavam também? Ah, salgava você também. Com alho ou não? Sem alho? Com alho também. Com alho também. Também. Ah, então. Com alho ela aí fica pregava, mais gostosa. Aí botava lá na comunheira, assim, o fio de arame aqui, ó. Aham. Mas aí. Fio de arame aqui. Ficou. E um fio de arame lá, entendeu? Porque no fio de arame o rato não desce. É. Sim, aí entendeu? Ficava no arame. É. Aí ele não vinha até a carne. Tá certo, entendeu? É. Porque era tudo muito. Aqui, é, a gente muito colocava um demais. Carneiro inteiro, é. Um porco inteiro assim. Mas depois ficou sequinho e tudo. Uhum. Mas aí quando vai comer, você vai ter que dessalgar ela, tirar o sal. Não, às vezes passava uma aguinha ali pra tirar assim a mosca sentou. Mas quando você frita. O sal já vai saindo na gordura. Ela falou que ela não salgava a comida, então o sal não, já era o sal já disso, sai na gordura. Entendeu?
É, em vez de usar salgar a comida, sal sai na gordura. Por exemplo, faz um feijão e coloca um pedaço desse e não põe sal. Porque quando a gente compra essa carne que é salgada no supermercado, mas assim, ela é muito. É muito, porque ali acho que eles colocaram uma tonelada de sal. Ah, e vocês não colocam. Não, a gente colocava esse tanto aqui assim, ó. E aí vai pro secar. Sol e no sol seca. Aí tira a água, conserva mais. Amanhã que o sol e a gente vai acender o fogo de lenha, daí a gente põe lá no fumeiro. Quantos dias de sol você acha que precisa? Se tiver secar? O sol quente, bem quente, 2 dias já secou. É que lá na Bahia um dia só já seca, porque lá na Bahia o sol é muito quente. E mais seco, né? Agora eu quero ver vocês driblar o gato aqui, viu? Não, o gato é com zulu. Não, é. Ah, tipo, aí o gato não vai porque o zulu fica de olho. Eu já sequei carne aqui. Já secou? Aqui eu já sequei. Aqui. Então eu quero comer essa carne, hein? Essa daqui. E fica a carne de sol também. Chico. Nossa, você vai ver que delícia. Fica bom, né? Aqui a gente tá na Bahia, gente. Eu não sei qual que é o segredo tanto disso aí, não, mas que fica gostoso, fica. É. Ah, mas tripa de outro sabor. É outro sabor, é. Uma carne descansada no tempero é uma coisa. Deixa frito, mas depois joga no óleo. Não, deixa na brasa. Na brasa. Isso aqui assado na brasa também é uma delícia. Na brasa dá também. Nossa, dá, é uma delícia. Vamos fazer na brasa. Vamos. Vamos fazer de todo jeito. De todo jeito. Gente, que delícia. Então, Chico, ontem a gente começou, eu retalhei essa carne, que é para pôr no sol, para mostrar como que a gente comia carne lá na Bahia, que não tinha geladeira. Então ficou que uma noite. Ficou uma noite dentro do sal. No sal com alho, né? Com alho e pimenta do reino. Isso. É, bastante pimenta do reino. Ela tá com os pontos pretinhos, é pimenta do reino. Pimenta do reino, né? É. Então agora Deus ajudou, deu Deus sol ajudou pra nós. Que teve sol. O sol colaborou com a gente, que vai, a gente vai conseguir secar a carne da gente. E eu quero ver como que você pendura isso no sol. E quantos dias tem que ficar, Alexandrina? Então, eu ponho amanhã, se tiver sol, pode ficar uns 3 dias seguidos. 3? É, mas daí eu tiro de tardezinha pra ela não tomar sereno. É, porque o sereno umedece, né? Ela umedece. É. E daí eu tiro, e também pro gato não comer. Ah, os gatos, né? É, daí eu tiro... E põe ela no sol de novo. Aí depois pode pôr no fumeiro. Tá. Se quiser já põe no fumeiro. Hoje já dá pra pôr lá. Olha, aqui ela já tomou um solzinho. Agora eu vou pôr ela aqui de novo. Então, você bota em cima de um pano. É, em cima de um pano por causa do... Aí, ó. Ele fica assim, sequinho. Vai ficar assim tudo sequinho, ó. Tá vendo? E ela vai diminuir de tamanho, né? E ela vai diminuir tamanho, de tamanho, ela vai diminuindo. É. E aqui tá escrito igual a avó das meninas fazia lá no Salgadalho, a avó das meninas fazia. É desse jeito? Desse mesmo jeito, é. A dona Bezinha. Hoje, coitada, ela não tá podendo fazer mais nada. Mas era assim mesmo que a gente fazia lá na Bahia. Uhum. Aí depois só é lavar um pouquinho e põe pra fritar. Tá certo. Ou entendeu? Fritar ou jogar no feijão, né? Ou fritar ou jogar no feijão. Mas ele tá muito bonito pra fritar. Ele não tá bonito? Ele tá bonito pra fritar. Ah, ele tá bonito pra fritar. Tá. E agora eu vou pôr esse pano vermelho aqui, pra não espantar as moscas. Tem que ser vermelho? Não, pode ser branco também. Mas é que eu tenho esse vermelhinho lá, daí eu ponho aqui assim. Mas isso não espanta muito, não. Não, não espanta muito não, mas espanta. Melhor que nada, né? Melhor que nada. Não, mas eu vou falar pra você, eu já fui no Nordeste, uh-huh. E eu sei que lá nas feiras as carnes ficam tudo cheias de mosca. Tudo cheio de mosca. Não pega nada não, né? Não pega nada não, porque aí vai fritar, vai lavar. Vai lavar, vai fritar. Ah, um bichinho a menos, um a mais, faz bem pra você. É, né? Depois guarda-sol. É, tem que proteger isso aí das moscas, ela falou. Não é guarda-sol, é guarda-mosca. É, só pra cortar um pouquinho só. Eu vou fritar o toicinho.
E aí, dona Alexandrina? Agora vamos fritar o toicinho. Quantos dias que ficou isso aí no sol? Não? Desde domingo. Eu ponho, tiro pra não molhar com a chuva. Uhum. Aí coloca, eu tiro. Você botou ele no fumeiro um pouco também, e coloquei, né? Coloquei também um pouco no fumeiro, é. Uhum. É. Daí agora a gente vai fritar. Nós vamos fazer só frito? Só frito, é. Não vai botar no feijão, não. Então, depois eu tiro o couro e deixo pra fritar no feijão. Ah, o couro você deixa no feijão. É, o couro eu tiro pra cozinhar no feijão. O feijão já tá pronto, não? O feijão já tá pronto. Oba. Mas daí não vai cozinhar o toicinho, mas outro dia eu cozinho. Tá bom. Beleza? Vamos lá. Vamos lá. Agora é a Alexandre, que vai entrar em ação. Cadê a faca? Faca? A faca. Dá um beijo, daí eu não vou ajudar. Ah, é? Que Como? Belezinha. Você vai ajudar ela? Eu vou ajudar, né? A comer, né? É, porque senão não tem almoço, né? Como você vai ajudar? Tem aqui no... Olha, aqui que, assim que corta. Ah, você tira do couro, né? É, tira do couro agora. Ô, Alexandrinho, você vai lavar isso aí primeiro? Não. Não lava? Não lava, mas tem uns bichinhos aqui. Já tem uns vermezinhos aí, então? Já. Aí no filme... Ah, a gente come também, Alexandrinho. Aí, Valdemir, você falou que não tinha, sabe? Ué, não, come. Pelo menos não tinha, né? Bicho é danado. Minha avó passava na baquete. É? Uhum. Eu acho que eu vou lavar. Não, não vou lavar, porque vai tirar. Tira o quê? Passa na água quente, ele volta, ele fica normal. Pega lá um pouco de água e põe pra esquentar. Tá vendo? Ô, Alexandrina, pra fritar isso aí precisa de um pouco de óleo? Precisa de banha, de vou lá pegar a banha. É. Ô, Valdomiro, pega a banha! Na geladeira, Valdomir. A banha de porco na geladeira. Essa cor dessa carne aí é uma cor que eu já vi assim vendendo. É? Essa meio marrom, é. Assim. Meio cinza, né? Meio cinza. É. Que aqui secou no sol. Isso aí é o que você chamava carne de sol? Chama toicinho. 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 Esse é o toicinho. Mas carne de sol é o quê? Carne de sol é aquela outra carne de sol. Mas quando é do porco, a carne do porco, aí a gente chama de toicinho. Toicinho de sol. Aqui a gente fazia a farofa dele de manhã pra comer e levar pra comer lá no, na roça. Na roça. É. A farofa, não precisa nem perguntar, era com farinha de mandioca, né? Com farinha de mandioca. Era isso e farinha de mandioca? Era isso aqui e farinha de mandioca. E aí levava um café também? Levava café. Ou então, se não tivesse café, levava chá. Chá? Chá, pra comer com isso aqui, ó. Vocês levavam chá pra comer? Levava, levava. E você não acredita, é uma planta que chama... Que dá pra ração pra gado. A gente fazia chá de cidreira, chá de melissa. Tá, mas essa que dava de ração pra gado, qual era? É Maravilha. A Maravilha. A Maravilha, é. Ela tem lá perto da casa da Ivana. E, mas é, que parte da Maravilha que vocês usavam? É a folhinha nova. A folha, o brotinho, então? Não, é, os brotinhos. Não era a flor, então? Não, não é a flor. É a folha. E pra gente servia pra quê, você sabe? Essa Maravilha? Diz que a Maravilha é muito bom quando a pessoa ganha neném pra tomar aquilo ali. Pra limpar, né? Pra limpar. E até pra gado, o pai das meninas amassava muito, muito mesmo. Aquele maçaroto e dava pra as vacas. E elas comiam puro aquilo? Não, davam chá. Pegava, colocava na garrafa e enfiava na boca delas. Ah, tinha que enfiar na boca. Tinha que enfiar na boca. É. Também era pra depois que tinha ganhado o bezerro? Depois que tinha ganhado o bezerro. Ah, é. Era pra limpar por dentro, né? É, a Maravilha serve pra isso. E a gente fazia o chá e é um chá muito gostoso. Eu não vou lavar, não. Isso mesmo, não lava, Alexandrina. Não vou lavar porque... Nota 10 pra você. Aqui eu vou pôr no feijão. Ah, esse aí é pro feijão, né? Esse aqui é pra cozinhar dentro do feijão. Se quiser levar um pedaço, você fica. Ah, a Adriana que gosta dessas coisas aí. Não, não vou lavar não, Valdomiro. Desistiu. Eu vou. Perdi meu tempo. Ah, não, não perdeu não, você ganhou. Você nunca perde, deixa pra banha. Ô, Alexandrina, esse toicinho aí. Agora a gente agora é a banha, né? A banha. É.
vocês comiam cru às vezes? Carne não? Não, a carne de porco a gente nunca comia crua, não. Porque tinha medo. Porque tinha medo que te dá um bichinho na cabeça, né? É. Eu não, carne de porco eu não como crua, não. Mas e carne de vaca, comia cru? Às vezes comia um pedacinho. A carne de vaca a gente comia. Você ou todo mundo comia? Não, mas eu. Mas você? Mas eu, é. Pra saber é. Se tava bom, às né? Às vezes tava bem sequinha do sol, porque secava, secava mesmo de esturricar. Daí eu tirava a lasquinha e comia. Uhum. Aperitivo, né? Né, era aperitivo, pecar mesmo. Lá na Bahia, carne de... Como o sol era muito, muito quente, rapidinho a gente secava muita carne. Às vezes a avó das meninas secava um carneiro, retalhava. Como que consegue? Ela conseguia retalhar um carneiro inteiro. E salgava, assim. Pegava, colocava aquele bichão, assim, na corda. Mas aberto? Aberta, aberta. Toda aberta. Aí ela pegava uns pau. Uns pauzinhos assim, enfiava na carne que era pra segurar aquela manta de carne aberta. Nossa, a avó das meninas sabia isso. Aí tinha gente que não sabia retalhar assim, o carneiro inteiro, chamava ela pra retalhar. Uhum. Eu vou pôr, Chico. Põe. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Opa! Eu falei. Demorou pra perguntar hoje. É. Olha, menino, isso aqui vai estar bom demais. Cheira muito diferente de toicinho. De toicinho, é. Daqueles que compram. Uh-huh, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. O cheiro é mais gostoso. Chico. Tá bem gostoso o cheiro. Esse aqui é mais gostoso do que aqueles que compram. Nossa, é outra coisa. É. Esse aqui é mais gostoso. Às vezes... Eu colocava, a gente fritava assim, e o pai das meninas estava trabalhando, daí a gente já fazia o prato, levava numa panela assim, amarrada com pano de prato. Já na hora assim. Já na hora assim, de comer. Né? Agora vai soltar bastante gordura aí, né? Vai. O seu Pedro falava assim, que ia levar pro pai dele, que às vezes ele parava no meio do caminho e comia metade. E você, Alexandrina? Eu não. Você comia quanto? Eu não comia, não. É. Eu já comi antes de eu sair de casa. Mas ele disse que parava, ele e o irmão dele, e comia metade no meio do caminho. Olha, arte de criança, né? É. Criança adora fazer arte. Fazer arte. Tá louco. Aqui a gente comia ele assim, com farinha molhada. É uma delícia. Farinha molhada? Farinha molhada. É. Farinha molhada com água fria. Sei. Pega a farinha e molha com água fria. Pega a farinha e molha com água fria. É uma delícia ele. Escaldo assim. Eu vou mostrar pra você como que é. Isso, mostra. É uma coisa diferente isso aí. É. Nunca vi. Isso aqui é uma delícia assim, a gente comia. Às vezes não tinha feijão. Daí a gente fazia assim. Eu fazia assim com as meninas. Ou então de manhã cedo, antes do feijão cozinhar. Ah, tá. Quando não tinha feijão, vocês molhavam a farinha. Molhava a farinha. Tá. E com água fria, e jogavam essa gordurinha aqui em cima, com um toicinho frito. Nossa, é uma delícia. Faz em casa. Vocês vão adorar. Vocês vão adorar. Ô, Alexandrina, você gosta de farinha crua, né? Eu é. Na Bahia tinha as duas? Tinha. Mas... Tinha porque a gente fazia. Eu fazia farinha. Uhum. Eu, o pai das meninas, todo mundo fazia farinha lá. A gente, cada um tinha sua planta de mandioca lá. Tinha muita. Mas então aí... eu não gostava daquela farinha torrada. Quando saía assim, que às vezes o forno estava quente demais, que torrava, eu pegava aquela lá e vendia. Tá. Mas eu gostava da crua. Você gostava branquinha. Da crua. Não é aquele negócio torrado que ficava moreno, não. Sei. Ai, ai. Mas lá era farinha que você pegava assim, ó, a goma ficava na mão. E... Só tchuco na boca pra comer aquele sequinho. Tchuco na boca. Tchuco na boca. Quando o pessoal lá nas feiras da Bahia, tem assim, eles vendem aqueles sacos de farinha, né? Uhum. Então o pessoal que vem da roça que vai comprar farinha, eles pegam assim, ó, um pouquinho pra ver se a farinha é boa, aí joga assim que a tapioca voa. Ali que eles compram a farinha. Se não tiver aquela tapioca, tem muitos que não compram. A tapioca tem que voar antes, tem que voar de, chegar na antes boca. De chegar na boca. Ah, que legal. É.
É, porque senão é mais pau do que outra coisa. Mais, né? É, aí não dá. Ô Chico, já tá bom, ó. Opa! Aqui, ó. É essa carinha é aí. É essa carinha dele, é. É, olha, Chico do céu. Olha que saudade da Bahia, gente. Olha. Mas você já fez aqui em São Paulo isso aí? Já assim já. Já. Mas muitos anos. Raramente. Muitos anos. Oh, peraí, Baiano. Peraí. Eu vou... Quero filmar você. Eu vou pôr aqui, ó. Quero filmar você. Então, eu vou pôr ele aqui. Você vai tirar um pouquinho de gordura, né? É. Vamos lá. Tô gordura pra ela sempre é lucro, né? É, sempre é lucro. Por isso que a Alexandre tá, pisada, tá gordinha. Né? Até que eu não tô tão gordinha. É porque você não para. Eu não paro. Você gasta. Tudo. Eu gasto tudo e mais tudo. Mas isso é muito bom. Já pensou se eu parasse e ficasse sentada? Não. Eu ia estar parecendo uma bola, né? Ia. Ia sair rolando pelo meio da casa. Ah, toda hora tava levando chute mesmo. Rafa? Bola? Nem pra tanto. Nem pra tanto. Hoje eu já fiz uma caminhada, viu? Uhum. Agora também o tanto que eu como, né? Tem que fazer três caminhadas, uma só não basta, né? Ó, a Alexandrina, a cara tá muito bonita, viu? Muito chique, isso aqui tá muito bom. Olha isso aqui. Agora esse óleo aí pra nós fazer nossas comidas. Nossas comidas, é. Vamos pôr aqui assim. Olha, isso aqui tá uma delícia, ó. Esse salzinho que ficou aqui, ó. A gente, eu era danada. Eu, agora não, mas eu comi esse, um pouco desse sal aí. Olha, okay. Agora eu vou fazer. Que nem a gente fazia lá. Farofa molhada. Farofa molhada. Me dê uma vasilhinha com água aí, Rolinho. Farofa ou farinha? Não, molhada? Eu molho na torneira. Não, na torneira não dá, porque a torneira. Pera aí, pega um copo d'água pra você. O Chico é pouquinho. É, você já sabe. Oh, ô, tá aprendendo, Alexandre. Na raninha não. Até que fim. Toma. Água. A minha é sem a sal. Minha é sem, a com chi, a minha a é sua com você sal. Pode botar sal. Não tem uma colher, não? Não. Me dê esse garfo aí. Então, olha, Chico, como que é o negócio. Assim que a gente comia na Bahia. A carne seca do sol a gente comia com leite, assim. É, farinha, leite e carne. É, farinha, leite e carne. Olha aí, ó. Já entendi como que é. Agora aqui, é do Chico e tá sem sal. O Domingos vai filmar nós agora, então. Bom. Mas precisa de outra mulher. Pra quê? Pra comer? É. Eu vou comer com a mão, filha. Ah, lógico. É. Não, eu vou escolher meus pedaços só de carne, porque eu não vou comer gordura não, tá louco. Ah, não, eu gosto. Você pode, eu né? Gosto. Eu ainda vou pôr uma gordurinha aqui, ó. Aff, Maria! Olha. Já não tem gordura, ela vai botar mais. A veia, mais um diquinho? Olha, só você, só um pouquinho. Cuidado, Alexandrina, com a veia do coração pra não entupir. Isso aí é o quê? O branco? O branco é farinha molhada, que nem a gente comia lá na Bahia quando não... Não tinha feijão cozido, de manhã a gente comia assim. Mas olha só, a farinha de lá da Bahia era farinha mesmo. Essa daqui é uma farinha falsa que ela consegue escaldar ela com a água fria. E a da Bahia não. Olha, se tem cabimento. Olha, tá vendo? A farinha daqui como que é? Ela vira um grude. Ela vira um grude, olha. É. E diz que é de mandioca, mas aqui ela é misturada com outro tipo de farinha. Você acha que tem o quê? Tem... Aquela inhame, inhame faz isso, uhum. A farinha de inhame que é assim. E na Bahia não fazia isso? Não, porque era a gente que fazia farinha, era farinha de mandioca pura. E agora não, eles fazem e misturam, conseguem misturar. Ela fala que é batizada. É batizada, não é a batizada. Misturada é batizada. Uhum. Não é. Alexandre, isso aqui tá salgado pra caramba. Mas coma com a farinha. É, que com a farinha sem sal dá pra comer. Eu não sei. Falei como... que ia estar salgado pra caramba. Nossa senhora! Corta! Cantei essa bola. Não, tem que botar. Chico, você já comeu assim pra você ver que delícia? Ele com a farinha? É, assim que eu tô comendo. Uhum. Gente, tá uma delícia a carne.
Só que eu botava acho que umas 7 vezes menos de sal. Mas gente, olha. Tem que botar muita farinha aí pra dissolver. Pra secar no sol, tem que ser assim com bastante sal. Mas depois de salga. Mas depois de salga. Depois de salga, se tiver tempo. Se não, come assim mesmo. É, tá, Lili. A gente não tinha assim tempo, mesmo. Né? Não, eu comi assim mesmo. Na Bahia a gente come assim mesmo. É que lá é muito calor, transpira tudo, né? Sai o sal todo no suor, né? Mas você já viu a farofinha como tá gostosa? Molhada de água. Fica gostoso assim, é. Nem parece que é batizado. Parece que é pagão mesmo. Eu adoro. Mas com a sua farofa baiana, com a sua farinha baiana, era mais gostoso. Mas eu adoro isso aqui, não. Ó, gente, é quase uma delícia. Faça na sua casa com um pouco menos de sal. Mas tá bom de comer. E de sal, tá bom pra você, Alexandrina? É, pra ela tá ótimo. Eu achei que não ia chegar muito sal. Ela foi buscar mais gordura ainda lá no negócio. Gente do céu. Ah, mas gordura é uma delícia, porque dá sabor, gente. Maria. Mas gordura de porco, você falou que não faz mal, gente. A gente é porque você não come farinha, mas se você experimentar isso aqui, tá uma delícia. Alexandrina. Porque gordura de porco é melhor pra cozinhar. Pra carne, eu dou nota 11. Pro sal, dou nota 5. E pra farinha? Pra farinha? Ah, pra farinha tá boa. Não tem nota pra farinha. Eu que não conheço muito de farinha, tá legal. Qual que é a nota da farinha, Alê? Alê. Qual que é a nota da farinha, Alê? Essa farinha molhada ficou bem gostosa. Pra mim é 10. Eu gostei de comer assim. Se vocês estiverem com pressa e me dá pra fazer uma farofa, joga uma água na farinha, né? É gostoso. Na Bahia a gente comia muito assim. Eu gostei. É, molhada com água e sal. Total de nota? Total, eu já perdi a conta. Tá bom, é importante que enche o bucho. Nossa. E a gente fez mais uma receita da Bahia, né, Jandira? Da Bahia, sim. Direto da Bahia. Não, direto do açougue. Acho que eu perguntou pra você, já mais música fina ou música clássica? Rodomiro! Oi, oi! Acorda! Acorda! Pera aí, tá. Isso aqui acabou já, né? É. Então tá bom. Tá gravando? Tá gravando. Tá gravando. Bom, pessoal, depois de um torresmo super salgado da nossa amiga Alexandrina, que pra ele estava maravilhoso. É porque foi seco no sol. Mas o que pra mim eu recomendaria, assim, pra quem não gosta de muito sal, dá uma lavada antes, escaldada com água quente, que nem o Rodomiro queria fazer, né? Aí dá, e depois seca, né? Claro. Seca com pano? Seca com pano depois? Não. Não. Porque aqui na Bahia a gente colocava assim mesmo. É, né? Não molhava, não lavava. Tá, bom, então quem não gosta tão salgado dá uma. Aí escalda na água quente e escorre na peneira. Espera, porque o Valdomiro tem toda a paciência do mundo, então ele vai esperar as duas horas que precisa pra secar. E aí frita, gente. Não, mas tava gostoso, tá um sabor bem interessante. Não tem nada a ver com carne de lata que eu já comi, não tem nada a ver com o toicinho que a gente fez. É, porque esse toicinho é seco no sol. É bem diferente mesmo, é um prato pra se experimentar. Bom, então agora os abraços da Alexandrina, que nós ficamos aqui uns 20 minutos procurando. Ave Maria, no meio da bagunça básica. Né? Então vamos lá, um abraço para Joselma, que é pernambucana, mas que mora em Osasco. Um abraço para Joselma, pernambucana, Joselma. Que mora em Osasco. Um abraço! Um abraço para Isabel e para o Davi, de São Paulo, né? É, um abraço para Isabel e Davi, que mora em São Paulo, que é o filhinho dela. Um abraço para o Rômulo de Cássio e a Luciana de São Luís do Maranhão. Um abraço, Rômulo e a Luciana. E tem também um abraço para o Wagner Paes, que já saiu da UTI, né? Que já saiu da UTI e que vem aqui domingo. Um abraço, Wagner. Abraço, Wagner. Saúde. Saúde, Wagner. Bom, um abraço para Jerusa Silva de Salvador. Um abraço, Jerusa. Marcinha de Cajobi e toda a galera amiga que nos assiste aí na cidade. Um abraço. Um abraço. O Leandro Eló do Ceará. Um abraço. Abraço. Não, é Leandro e Eló do Ceará. Desculpa. Um abraço. Um abraço. Boa também. Um abraço. Maria Dias de Oliveira do Mato Grosso. Um abraço. A Cleusa Armelim de Capivari, São Paulo. Um abraço. Um abraço. A Graziela e Alexandre de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Kátia Aparecida de São Paulo. Um abraço.
Ana Paula Ribeiro da Bahia. Um abraço. O Mauro e a sua mãe, Dona Maria de Bonito, Pernambuco. Um abraço. O João Pedro de Lavras, Minas Gerais. Um abraço. A Dona Geni de Ibotirama, Bahia, que está de cama aqui em São José dos Campos e assiste todos os nossos vídeos. Um abraço, Dona Geni. De saúde. Saúde, Dona Geni. Deus dê saúde para Dona Geni. Luciana Alcântara. Os outros todos. Luciana Alcântara de Monte Mor. Um abraço. Cristiane de São Paulo. Um abraço. Idália de Candeias, Bahia. Um abraço. Moisés Nascimento e toda a galera de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. A Pati de Floripa. Abraço. Um abraço. Cleonice Silva de Turmalina, São Paulo. Um abraço. Francisco de Brasília, meu xará. Um abraço, Francisco. Caio do Jaraguá, São Paulo. Um abraço. Thalita e Thaís, filhas da Célia Reis de Salvador. Um abraço. Luiz de São João da Boa Vista. Um abraço. Francina Pequim do Ceará. Um abraço, Francina. E finalmente, Raquel e Gilmara de Itabuna, Bahia. Um abraço. Agora você pode falar com suas amigas prediletas, que são privilegiadas, que todo mundo fica com ciúme. Como é que é o nome dela? Ah, eu vou lembrar o nome dela. Ana Padovani, um abraço pra você, viu? E o filho dela. E o seu filho também, que fez aniversário esses dias, esqueci o nome. Desculpa. Segunda-feira que ele fez aniversário. Segunda-feira, foi dia 25. É. Um abraço pra ele aí. Muita felicidade. Um abraço pra Ana e o filho dela que fez aniversário. Certo, acabou. Peraí aqui, tem que desligar. Aí. Opa! Eu vou ligar você que é pra ficar mais esperto. Gente, obrigado pela audiência, pela força que vocês dão. Desculpe não responder todos os comentários, que não tem mais tempo. E até a próxima, gente. Obrigado. Até sexta-feira, gente. Que Deus abençoe a todos. Até qualquer dia, né? Agora, não deixa eu esquecer. Um abraço pra minha serraia. Pra encerrar o nosso vídeo. Pra encerrar o nosso vídeo. Pra serraia, que é uma delícia. Ai, não esqueçam a serraia.